Olá. Olá, Mariana. Mariana, tudo bem? Sim. E o que é que gostas musicalmente, Mariana? Gosto de acústico e pop e... É, gera um bocado, anda aí à volta disso. Ok, pois. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note, but don't worry. Be happy. In every life we have some trouble, but when you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. Próxima. Queres tirar o tom? Ah, ela não sim. precisa, é ela está segura. É melhor. Bato a porta devagar, olho só mais uma vez. Como é tão bonita esta avenida. É o cais, flor do cais, águas mansas e a nudez, frágil como as asas de uma vida. É o riso, é a lágrima, a expressão incontrolada, não podia ser de outra maneira. É a sorte, é a sina, uma mão cheia de nada. E onde a cabeceira, mas nunca me esqueci de ti. Eu nunca me esqueci de ti. Tá bom. Tá. Mariana, sim. Tu és muito bonita. Obrigada. E tens uma coisa em ti angelical. Também tens uma voz bastante frágil, muito, muito melodiosa, muito... Muito, muito melosa. Agora tu tens qualquer coisa, mas ainda tens muito trabalhinho à frente, isso é um facto. É, obrigada. Vou julgar-te com uma frase, que é: tudo o que eu te dou, tu me deste a mim. Obrigada, Mariana. Obrigada, eu. É bonito, hein? É bonito. Há pessoas que acham o Manuel Moura dos Santos o mais receoso, mas eu adoro-o. Eu adoro porque ele é muito sincero e faz muitas críticas construtivas e isso é ótimo para cada um de nós. E pegar nelas e tornar-nos melhores. Eu acho que tu trauteias as canções, sinceramente. Ainda não as cantas. Isso é um problema. Tens uma imagem que eu diria bastante comercial. É fácil pegar na tua imagem e vendê-la. E a parte musical é aquilo que me preocupa mais. Que é, a tua voz é muito pequenina. Estamos a votos. Sim. Sim, claro. É não. Não. Tenho que deixar a decisão nas mãos do Pedro. Mariana, atendendo às várias nuances que tu aqui trouxeste e atendendo a que o primeiro tema foi muito bom, Bobby McFerrin, o segundo tema foi muito mau, mas eu acho que
tens um talento imenso. E tens muito para onde crescer. Muito. A minha resposta é sim. Ah. Esperamos que sim. Agora gostei, não é? Super indecisos. Esta miúda, não se aguenta no teatro. Pois. Deixa estar, Vamos dar a volta, Manel? Pai, eu quero, tem que ser. Então vá, até a próxima fase, Mariana. Tchau. Mariana, conseguiste. Tiveste a tua hipótese e aproveitaste-a bem.